Batalha Sobrenatural. Estou aqui em frente ao local, ok? Fazendo uma abertura como eu fazia das outras vezes, correto? Aonde as coisas aqui, quando eu fazia a abertura, faziam marcas no chão, tá? O lugar hiper mega pancada. E eu espero estar conseguindo algo pra vocês, porque aqui é Invocação do Mal. Impressionante, não é, pessoal? Dá uma olhada nisso. Cara, você é louco? Eu deixei aqui pra fazer a abertura. Cara, esqueci até de ligar a lanterna aqui, ó. Pra mostrar pra vocês. Você é louco? Eu deixei aqui pra fazer a abertura. Cara, opa! Peço licença aqui do local. Vai, minha nossa. Opa, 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 minha nossa. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Oh! Ah,
Você é louco? Cara, olha isso aqui, pessoal. Olha isso aqui, da última vez. Cara, que estranho. Olha isso aqui. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Olha aqui, cara. Dá uma olhada, pessoal. Cara, é impressionante, não é? Olha isso. Roupa. Minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Ai, minha cabeça tá doendo. Impressionante. Olha isso, mexendo, cara, sem ninguém, cara. Olha isso. Não consegui nem segurar a câmera direito na mão aqui, ó. Cara, que temperatura horrível que tá aqui, ó. Ai, minha nossa. Apareça aqui pra mim, eu peço. As minhas costas estão doendo. Escuta. Escuta isso. Cara, o que é isso? Nossa, olha isso. Oh.
Wilson. Cara, é impressionante, cara, você é louco. Apareça aqui pra mim, eu peço. Apareça aqui, demônio. O que há aqui no local? Ai, minha nossa, cara, meu estômago tá retorcendo aqui, pessoal, você não tem noção. E olha aqui, olha aqui. Opa, opa, opa. Olha isso. Pessoal, cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, você é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Opa, opa, opa. Pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, tô inteiro arrepiado.
noite obscura e sombrio.